Eita! Finalmente o mestre vai sair. Para quem não me conhece, eu sou o Green, Gagreen. Nessa atual temporada eu já peguei mestre, tá? Peguei mestre com 3 dias e em 5 a 6 dias já tava com 3.700 pontos. Hoje tô com 3.309. Não tinha lógica de eu continuar subindo ponto, ficar ganhando ponto, porque o global tava longe. Olha, foi apenas seguir dessa calma. O mapa Bermuda não tem pra ninguém, pô. Se tu seguir as regras e as dicas que eu vou te dar, vá, pô, filho. Eita! Finalmente eu vou revelar a Cal. E a Cal vai ser Pochinok. Vamos estar caindo Pochinok, tá? Cal inicial Pochinok. Vamos estar seguindo Lutiano para Mas Electric ou Factory. Por que o Factory? Caso caia Karen Mas Electric, a gente vai estar seguindo para Factory. E caso caia Karen Factory, a gente vai estar seguindo para Mas Electric. Então o foco é não trocar de início, entendeu? Nem achar casa, nem se envolver em trocação, nem pensar nisso. Segundo ponto importante é focar na queda, família. Veja bem, eu posiciono bastante a câmera para o lado de Factory e Mas Electric, porque é a call que a gente vai seguir. Então é importante eu visualizar se vai cair cara em Factory ou Mas Electric. Pelo menos na minha câmera eu não estou vendo ninguém. Dá para a gente lutear Pochinok de boa e seguir com a call. A call vai ser Pochinok e Mas Electric, beleza? Só vai ser apenas esses dois lugares. Eu poderia ter luteado Factory, mas eu não acho interessante. Eu acho interessante apenas lutear dois locais. Quanto mais rotação, quanto mais vezes você andar no mapa, mais chance de morrer você tem. Entendeu? Então, vamos começar a lutear Pochinok. Agora eu vou explicar por que cair em Pochinok. Muita safe fecha aqui, família. Nem que seja um pedacinho da safe, às vezes fecha meio de safe total, Pochinok. Então, o fechamento da safe é um fator que contribui muito. Segundo ponto, local para camperar. Tem a mansão que eu lutei, tem esse celeiro aí, tem o outro celeiro, tem a casa do God. São quatro locais muito bons para camperar. Terceiro fator, o upador. Pochinok tem muito upador. Tem o upador em Pochinok, tem o upador em Mas Electric, tem o upador em Factory. Então, com certeza, pelo menos o squad vai sair pelo menos de colete 2, colete 3 nessa call. E o quarto fator, para mim o fator mais importante, são os radinhos de safe. Por quê? Mano, você sabendo usar esse radinho de safe, você vai ter vantagem sobre todos os outros squads. E essa call, ela te fornece isso, entendeu? Porque dropa quatro radinhos de safe em Pochinok. Nem é sempre que dropa, mas na maioria das vezes sim. Dropa radinho de safe também em Mas Electric. Também até em Factory dropa radinho de safe, entendeu? Então, já tá tendo uma vantagem sobre ele, pô. Esses quatro pontos importantes já são essenciais para você seguir essa call, entendeu? Então, a gente continuou lutando para Mas Electric, tinha um cara em Mas Electric aí perdido. Tá vendo que eu peguei o carro para rotacionar em Mas Electric, entendeu? Nunca vou de bocão, sempre gosto de analisar primeiro local, se tinha alguém. Esse cara eu acho que ele tava perdido, fugindo, perdido, tava fugindo de alguma treta, acho que ele veio de Sentosa. Acabei fazendo abate dele e lutando. Fiquei até um pouquinho melhor de loot agora, né? Veja também que eu não vou lutear muito Mas Electric. Como eu fiquei um pouco melhor de loot, eu vou deixar o resto dos loot para os meninos, entendeu? Então, é isso aí, pô. Cair, Pochinok, seguir a call direitinho para Mas Electric. Rotaciona de carro, caso tenha um carro, veja a área, analisa, entendeu? Agora eu vou te dar uma dica muito importante para vocês não morrerem de início, pô. Caso caia cara com vocês em Pochinok, recua pra trocação, mano. Esquece de trocar, entendeu? Foge, pô. É muito importante, pô, não se envolver em trocação de início, família. Não é, tipo assim, até engraçado eu mandar vocês fugir, né? Mas é isso aí mesmo, pô. Tem que fugir, porque caso vocês, mesmo que vocês vão tretar com os caras e matem, vocês têm chance de morrer, entendeu? E se morrer, vocês não ganham ponto, pô. Então foge, pô. Esquece trocação de início, pô. Mas calma aí, pô. Tem que saber fugir. Exemplo, você cai em Pochinok, você e seu squad tá lá na escola de Pochinok e tem outro squad lá no celeiro. Tá um pouco afastado, né? Tá pra fugir, mano. Então tem que saber fugir, pô. Esquece, trocação de início não. Beleza? Se liga só.
você ficando em sexto na partida. O foco agora do início do jogo é se posicionar, pegar sexto lugar, entendeu? Então para isso não atira ninguém, não mata ninguém. Esquece trocação, você ficando em sexto e dando 600 de dano, toda partida até o mestre você vai ganhar ponto, pode ter certeza, ficando em sexto e dando 600 de dano. Então a meta é essa. Eu já cheguei em Factory, já cheguei em Pushnock de novo. Eu não sei se vocês viram, mas lá em Mazeletro que tinha um radinho de safe, eu acabei usando ele. Como o Mazeletro não tava safe, eu optei por usar logo o radinho de safe para saber a próxima safe, entendeu? Então a próxima safe não fechou o Pushnock, não fechou Mazeletro, fechou lá para pique. Mas como pode ver, Pushnock ainda tá safe. E por que que a gente vai camperar aí? Do lado da casa do God tem outro radinho de safe na casa L. Então a gente vai camperar aí, vai esperar fechar para usar outro radinho, entendeu? Já para ver a próxima safe. Tá vendo a vantagem? Agora sobre o posicionamento das minas, né? Esse local onde o Astuto tá, ele tá indicando o local para você estar posicionando mina, certo? Para fazer um futuro abate. E também na varanda da casa do God também é muito bom estar colocando mina. Coloca a mina nesses dois locais que eu te mostrei, na varanda, lá no começo da varanda, e aonde o Astuto tava, naquele localzinho atrás do armário. Que vocês vão estar com certeza levando vantagem caso alguém rushe em vocês. Já tô olhando o visor de safe. Viu que fechou Bimazaki, um pouco Papik. Esse local aí, eu tava analisando a safe nesse momento. Eu não achei interessante partir para Bimazaki, porque como vocês viram no começo do avião, não sei se vocês perceberam, mas caiu muito cara para aquele lado. No começo do avião eu posicionei a câmera na frente dele e fiquei observando qual local ia cair mais gente. Então Bimazaki foi muito cara, e Mil também. Então eu optei por pegar o meio da safe, que é aquela casa L. Eu até marquei no mapa aí, mas acho que eu até marquei errado. Então a gente vai pegar aquela casa L. Vamos seguir a nossa rotação de carro. Muito importante também rotacionar de carro. Dropou um carro monstro aí atrás. A gente veio pegar o carro monstro. Levou também a Ferrari pra lá, pra ter mais carro caso dê merda, né? Então a gente vai seguir com o morro. Vai pegar esse morrão aqui. É importante saber rotacionar de carro. Por quê? Se liga só, do lado aqui direito no morro tem a casa do God lá em cima, lá em pique. Eu já passo um pouco bem longe dela, né? Eu evito passar por perto de locais que possa ter cara, entendeu? Justamente para não explodir o carro, para não deitar ninguém. Então segue a tua rotação. Se tiver cara no meio do caminho, para, esquece, entendeu? Deixa de pensar em fazer abate, pô. Abate só nas penúltimas safe. Agora tu tem que focar, pegar a posição, ficar em quinto e sexto, entendeu? A gente já vai pegar essa casa L aí. Essa casa ela achei interessante porque ela é afastada de tudo, entendeu? Ela é um aberto danado. Para você chegar nela, você vai levar a bala. Então a gente optou para ficar aí. E também outra, família, tinha hack na partida. Vocês não perceberam, mas se eu não lembro o nome dele, é Jones. Eu vou acabar caindo essa hora, esse momento aí. Eu coloco a mina nessa janela, vou ver a outra janela e acaba levando um capa. Eu levei um capa muito rápido, tá vendo que meu colete tá intacto. Eu acho que eu também levo capa muito rápido. Sorte nossa que o Ezinho tinha gelo, já consegue salvar a gente. Nesse momento eu achei que o hack ia rushar, então eu faço outro gelo, mas ele não rushou. E tem que salvar o Astuto, então a gente quebra o gelo pra salvar o Astuto. Quebramos o gelo, o Astuto vai ser salvo. E os quatro vão ficar vivos. Tem 25 vivos ainda, vai morrer muito cara. Mas o foco é manter os quatro do squad vivo. Como eu disse, mantendo os quatro do squad vivo, vocês vão levar vantagem no final da safe, pode ter certeza. Muitos squads que ficar vivo vão estar incompleto, vai estar dois, vai ter três. Pode ter um squad também completo, mas você estando vivo também, estando com recurso, com bala, vocês já vão estar em vantagem, entendeu? Por isso que é importante vocês não se envolverem em trocação de início. A safe já fechou o Bimazaki, a gente vai rotacionar de carro. A gente vai pegar a primeira casa na safe, porque como eu disse, tem hack na partida. Eu não vi o momento que o hack morreu. Até esse momento eu achei que o hack tava vivo, achei até que era esse cara aí, ó. Ele acaba deitando um, deu dano na mina, deitou o cara. E a gente acaba fazendo o abate dele. E a gente já rila o 12. A safe fecha de novo. A gente avança uma casa, o Astuto acaba caindo. Tentamos rilar ele, não conseguimos. E nesse momento aí, família, é só sufoco. Por quê? A gente tava meio que achando que o hack ainda tava vivo, entendeu? A gente ficou meio apavorado.
meio que sem pensar, ó. Eu achei que era o hack também, eu até gritei, é o hack, é o hack. Acabou deitando o Ezin. A gente já vai rilar ali rapidão, o Ezin tá sem vida. Agora tem um squad todo nessa outra casa, eu tento fazer granada, não acerto. Se eu acertasse ia ser GG. O Tweb caiu, o Ezin também tá sem vida. Eu acabo tentando flanquear, mas os caras acabam fazendo um abate. Mas é isso aí, pegamos o top 2, que é a meta. Eu dei 600 de dano, dei 1000 de dano, ganhei ponto. Espero que você também consiga ganhar ponto, beleza?